Bom galera, agora eu vou trazendo aqui para vocês a Arqueira Mágica de Vento, tá? Essa aqui é como que ela fica antes dela despertar E depois que ela desperta, vira a dela Que é assim que ela vai ficar depois que ela vai despertar Ela é uma arqueira, 5 estrelas E ela é do Monstro de Vento Ela vai ganhar ataque e velocidade de ataque Que nem as outras duas, né? A de fogo e a de água Ataque igual das outras duas, pelo que tá vendo, semelhante na verdade, né? Multiplicador 187 por dano do ataque. Ela tem também atacar o ponto fraco disponível. Lembrando que esse atacar o ponto fraco disponível, ele ataca o ponto fraco e é um ataque não crítico. Então ele não crita, tá? Acionado com base na diferença entre a precisão do lançador e a evasão. Aqui no caso é acerto, tá? É o acerto e a esquiva. É a tradução que às vezes fica um pouco diferente. Quando o ataque do ponto fraco é acionado, causa dano amplificado proporcionalmente ao acerto do lançador. Então, quanto maior o seu acerto, maior vai ser o multiplicador do dano que você vai ter aqui. E, e se você se ativar isso, né, você ainda tem 25% de chance de aplicar tiro duplo uma vez. ela é ataca o inimigo é, rapidamente duas vezes e drena uma parte do dano causado ao atacar o ponto fraco. Então, multiplicador 140, lembrando que é 2, então vai dar 280 e 1 um, mais ou menos ali. <coughs> ataca o ponto fraco e ainda recupera 35% do dano ao acertar o ponto fraco, tá? Vamos passiva dela aqui, aplica restrição de ressurreição ao alvo quando a arqueira mágica ataca enquanto tem dreno. Hum, interessante, ó. então impede que o se você matar o alvo, ele impede que ele seja ressuscitado, tá? O alvo não pode ser ressuscitado ao ser derrotado. Então, é, aqui então, ela já tem um dreno aqui, que ela já ativa né, na hora ali na passiva. Aí tem a primeira, a primeira habilidade, né? Tiro certeiro. Ataca o inimigo três vezes com flechas que dividem o vento. Cada golpe possui uma determinada chance de aplicar redução de defesa. Então ela vai atacar, multiplicador, e ainda tem chance de quebrar a defesa em até três níveis, né, que é um por nível por habilidade. Custo três de mana, 20 segundos de tempo de recarga. Segunda habilidade: flecha relâmpago. Dispara uma flecha relâmpago para atacar o inimigo e aplicar bloqueio de efeitos benéficos. Aplica dreno a si mesmo ao atacar o ponto fraco. É, aí é o um multiplicador com base no ataque, bloqueio de efeito benéfico e dá a drena a si mesmo, é, nível 1 por 16 segundos. Lembrando que a habilidade custa 3 tem 20 segundos de tempo de recarga. E se ela tiver também, né? Com esse dreno durante esses 16 segundos, ela vai aplicando restrição de, de ressurreição aqui. E a última habilidade, flecha relâmpago final, dispara uma flecha relâmpago final para atacar o inimigo que aplica o bloqueio de efeito benéfico, aplica a drena a si mesmo ao atacar o ponto fraco o multiplicador, aumenta a duração e também ah, o tempo do dreno, tá? Além de aumentar o nível do dreno, aumenta também a duração dele, <coughs> que daí já vai para 30% aqui, nível 1 é 20%. Tá? E aqui, ó, ele dá nível 1 por 16. Então, é, essa aqui é as skills, a habilidade dela, ela vai basicamente a mesma coisa que as outras, que é ataque, acerto, né, que a gente vai colocar para pegar esse ponto fraco, velocidade de ataque, o ataque básico também dela é interessante. E ataque, acerto e precisão, por causa dos debuffs né, também que ela vai colocar. Eu acredito que seriam esses quatro principais aí. Você pode runar com Fatal, você pode rolar com Swift, você pode runar com Assembly, se não me engano, aquele que dá acerto. Você pode colocar com Focus também, que dá é, a precisão ali. É, desculpa, é, Focus também é né, por causa do, dos debuffs aqui. Então vai ser basicamente assim. Se você tem ela, se você tirou ela, onde que você está utilizando ela, deixa pra gente nos comentários aí. Parabéns também, né, que é um monstro 5 estrelas. Não é tão fácil assim de conseguir, beleza? Ajude o canal a crescer se inscrevendo, deixando o seu comentário, avaliando e compartilhando, porque é muito importante para o canal. Assim podemos trazer mais vídeos com mais qualidade. Obrigado por você que assistiu o vídeo até o final e assista outros vídeos no canal.